아니죠? 트랜스마치 아카데미. Todos de volta às suas bases. Reiniciando. Hora de transmaterializar. Guarda o jogo? Reiniciando. Hora de transmaterializar. Todos de volta às suas bases. Transmate a caminho. Transmate a caminho. Reiniciando. Hora de transmaterializar. Todos de volta às suas bases. A fissura está em brasa, graças a você. A faísca está pronta. Pegue-a. Jogando bandeira. Ela tá falando que tá dando bug pra caralho, que você racha o bico, mano.